Este ano, a campanha de doação de brinquedos do Big Lar bateu recorde. Com a sua ajuda, arrecadamos mais de 6 mil brinquedos que foram distribuídos em mais de 20 entidades. Esta mensagem é para demonstrar toda a nossa gratidão. Ou melhor, a gratidão deles. Big Lar. Diferente para você.